Sr. Presidente, a primeira coisa que, enfim, que se me apraz dizer é que muito se andou para o PSD defender a opção de manter o novo banco na esfera pública e para o CDS colocar em causa o cumprimento de contratos. Foi um longo percurso até aqui chegarmos. A auditoria não faz, de facto, uma análise dos atos de gestão, apesar de ter sido esse o pedido ao Tribunal de Contas. Mas confirma uma coisa, aliás, denuncia uma coisa. Denuncia a farsa política que foi a intervenção no BES, tanto no momento da resolução como no momento da venda. E essa farsa política foi a decisão consciente dos decisores políticos, quer do PSD e do CDS, como do PS, dizer aos cidadãos que a resolução e venda do novo banco não iria custar dinheiro aos contribuintes. E é essa a farsa que o Tribunal de Contas destrói, dizendo não só que todo este dinheiro que foi investido no novo banco e foi pago ao novo banco é dinheiro dos contribuintes, como as próprias contribuições que estão a financiar o Fundo de Resolução são impostos que pertencem ao Estado e que não pertencem ao Fundo de Resolução, são consignadas ao Fundo de Resolução. De resto, o Tribunal de Contas confirma aquilo que temos vindo a dizer há anos. O contrato de venda do novo banco é ruinoso para o Estado, não tem mecanismos de defesa do interesse público e só foi imposto ao país sob uma farsa. A farsa que não existia garantia, a farsa que a garantia não seria para utilizar e a farsa que o Governo perpetua de dizer que é um negócio entre privados e que não tem nada a ver com os contribuintes. Essa farsa caiu e hoje é o Tribunal de Contas que o diz. A segunda coisa que o Tribunal de Contas diz é que não há mecanismos de controlo, porque todas as decisões da administração vão recair sobre o Fundo de Resolução, porque todas as decisões da administração têm um impacto no capital, logo podem acionar uma injeção de capital, mesmo que não tenham a ver com a carteira de ativos tóxicos que foi garantida. Portanto, quando a administração decide atribuir-se prémios de gestão, isso vai à conta de capital. Por acaso, neste caso, o Fundo de Resolução teve vergonha e disse que não pagava. Mas quantas outras decisões deste género é que a administração não tomou, que recaíram sobre os contribuintes? Vamos confiar numa administração... Conclua, senhora deputada. Termino, senhora presidente. Vamos confiar numa administração que se atribui a si prémios milionários enquanto deixa o banco ter prejuízo? É nesta administração que confiamos, senhores deputados. A nova decisão de injetar dinheiro no novo banco virá à Assembleia da República. Há muitas declarações agora sobre as posições dos vários partidos, mas a decisão final será tomada nesse momento. E por isso eu pergunto ao PSD se será coerente nesse momento e votará contra uma nova injeção, que aliás nem sequer é necessária agora com as novas regras de capital. Muito obrigada.